Pera aí, tu tá procurando um gift cards? Então eu te apresento a Rei dos Coins, que é o melhor que vai te oferecer com o melhor preço, agilidade e segurança. Tem todo tipo que você procurar lá. Acessa lá e vamos pro vídeo. E vamos nessa, galera. Começando aqui a primeira partida, teremos uma função aqui de tripulante, que é o analisador, galera. Vamos nessa. Já pelo nome, dá pra perceber... Ih, o Sagassola foi solado pela internet, mano. Era só jogar bem, tô brincando aí, ó. Bom... Vamos nessa, né, mano? Analisador, galera, ele analisa os outros. Eu vou seguir o X-Carlin só por... Mano, só por seguir mesmo, cara. Cadê ele? Ah, mano, olha aqui, ó. Ah, te achei! Te achei! Te achei, meu amigo, te achei. Mas enfim, galera, mano, eu não faço tasks? Nossa, eu só tenho 3 usos de habilidade. Eu já vou explicar aqui pra vocês, galera. Ó, fazer aqui, ó. É o seguinte. Como analisador, você pode usar seu botão de matar para analisar um jogador. Você deve ficar ao lado do alvo por alguns segundos para concluir a análise. Quando a análise estiver completa, você verá quantos jogadores ele matou, quantas vezes ele usou o duto e a sua função base. O que seria a função base, hein, mano? Seria engenheiro, cientista, talvez isso? Sei lá, impostor, metamorfo? Que isso pra mim é função base. Eu vou fazer no crochê, quero nem saber. Olha lá. Ou será que eu espero reunião, galera? Vou ter que esperar a reunião, mano. Pode ser no Raptor, vai. Bora. Raptor. Nossa, mano, que difícil. Abate zero. Mano, ele só usou o duto agora, mano. Que cara pilantra, velho. Olha lá, zero dutos. Na hora que ele viu ali, ele usou o duto, mano. Que cara pilantra, Z-Flower. Vamos ver. Olha os caras olhando. Opa, zero abates, beleza. Eu acho que o Z-Flower talvez é inocente. Cara, eu vou colocar o Z-Flower como inocente, mano. Eu acho que ele já teria matado, na minha opinião. Então bora, ó. X-Carlin foi morto. Nossa. Só isso de morte? Por que vocês estão sendo bonzinho hoje? Não é possível, galera. Gente, vocês veem meu nick? Não. vou trollar, não, mano. Vou deixar o Z falar. Sim, Quill. Mas eu provavelmente vou tomar ban se eu falar. Rage, eu sou um novo membro, manda sal... Não. Acho que é selfie. Pior que não sei se é selfie não, mano. Fui skip. Bora, galera. Eu vou deixar... Mano, eu vou considerar Z-Flower inocente. Eu não sei porque eu não sei a função base da pessoa. Mostrar a base do resultado. Não é possível, gente. Não é possível que tá desabilitado e não tá mostrando. Não, mano. Não, por favor, né? Então minha função é inútil aqui. Mostrar a base do resultado. Aí, ó, desabilitado. Como assim? Não é possível. E como que o cara acabou de morrer ali, galera? Não é possível, mano. Gold, cara. Meu Deus. F6, né? Mas como ele morreu? Ficou bugado? Será que ele falou na última reunião? Não sei. Bom, ele é F6, galera. Acho que era bugado mesmo. Ele morreu na última reunião, sabe? Tipo... Mataram ele na hora que reportaram na primeira reunião, sabe? Cara... Eu vou... Galera, peraí. Eu vou analisar mais alguém aqui. Quem que eu analiso? Vou analisar o Crush, né? Suspeitaram de selfie do nada? Então bora, ó. Beleza, Crush. Que cara cor... Você não vai fugir de mim, né, Crush? Nossa, mas o Crush teleporta, mano. Tá. Zero... Ah, galera, eu acho que tá desabilitado mesmo. Então vamos pra próxima, né, galera? Não vou fazer uma função que não tá pegando, né? Vamos pra próxima, mano. Bora mais uma, galera. Analisador aqui, consegui consertar. E vamos nessa, né? Analisadores bugados. Mas agora vai, galera. Agora vai. Analise os jogadores para obter informações. Aquele analista tá errado, eu acho, hein, mano? Bora. Vigi cartão já, quero nem saber. Vou pra luz porque vão sabotar, se liga. Ó lá, ó os caras previsíveis. Sabotaram como? Caramba, imprevisíveis. Mano, cinza. Filho do Rage. Por que diabos você saiu das comos? Sem fazer a sabotagem. Hein? Porque eu fui te procurar, mas por quê? Hein? Sou carteiro. Ah, tá. Entendi, pô. Ai, mano. Meu filho é carteiro, gente. É isso. Bom, fui skip, então. É, galera. Já acabou de rolar 2 mortes aqui. Fazer o quê, né? Voto secreto? Já acusaram? Mano, quer ver que vão tirar palhaço, cara? Não. Não votaram em ninguém ainda, mano. Cara, será que o filho do Rage vai morrer, mano? Ah, não vai não, porque, tipo...
Se ele não conseguiu entregar a carta a tempo, né? Eu achei que ele ia de base. E parece que o impostor foi de base. Três neutros. Ó, três neutros não. Um neutro e dois impostores. Bora, fiz aqui. Coloquei no X-Carlin, galera. Bora, vamos ver o que esse X-Carlin é, mano. Nossa, só que eu tenho muito medo de... Ah, que isso? Self, né? Olha lá, o Raptor mandou um onde e reportou. O cara só explodiu. Ai, mano. Marquinhos. O cara só explodiu, velho. Será que devemos confiar? Não é possível que só explodiu. Cara, mano. Não tem vampiro. Não tem nada que mata assim, tá ligado? Será que ele não falou que era armado não, carteiro? É porque, galera, se o filho do rei tivesse morrido por causa da função dele, outra pessoa teria morrido então, né? Botei self report. É isso, pública 5. Pra mim, impostor, neutro assassino. Hacker? Mas oxi. Nossa, mano, ele era egoísta, galera. Então foi bom ter tirado ele, mano. Foi bom ter tirado ele, por quê? Porque sim, quero nem saber. Cara, eu vou seguir o Ultron, mano. Ele pode matar a gente, mano, com as joias do infinito, tá ligado, né? E aí, Ultron? Vai usar que joias, Ultron? Zero, zero... Mano, tá ligado, galera. Poxa. Era pra rir, Ultron? Ele tá fingindo escão, eu acho, mano. Cara. Vou analisar. Oxi. Bora, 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 galera. Bora andar junto, galera, porque senão a gente se ferra, mano. Tô analisando o Golds, mano. Ah, cara. Toda vez que eu analiso, reportam, né, mano? E foi o Golds que reportou ainda. Ué? E aí? Tiramos o hacker egoísta. Cara, por que o nome do Ultron tá roxo, mano? Tem dois Neutral Killer? Tem só um, tem só um. E agora? Arriscamos? O Ultron fez scan. Com as joias do infinito. Eu fui de Psy? Mano, pior que eu acreditaria porque ele fez scan, né, então. Ou não, né? Aquele scan fez... Por que diabos votaram skip? Se for tripulante que votou skip, eu da... Mano, eu estrangulo esse cara, mano. Pô, cara, cadê o Psy, mano? Não, cadê o Psy? Eu não sei onde é que ele tá, velho. Caramba, espero que façam a luz. Opa, alguém subiu aqui. Não sei quem é. Ah, mas não consigo chegar a nada, mano. Os caras não fazem a luz, velho. Tem mó tempão, escuridão, mano. Eu não vou negociar o Golds, não, porque, né? É, o Golds fez a luz, eu acho. Ô, Victis. Ô, Victis. Ô, Victis. Não fuja, ô, Victis. Eu sou triplo... Mano, que cara lixo, cara. Eu vou tirar ele, mano. Me ajuda a te ajudar, ô, Victis. Porque senão, mano, eu te tiro. Deixei de ser burro, cara. Tá. Mano, na moral, não tá mostrando nada, cara. Ó, o Psy ali, eu vou, mano, eu vou apertar o botão. Apertei o botão, galera. Função base tripulante, beleza. O Victis tripulante. Mano, perdemos. Vota Psy agora. Não é possível, galera, não é possível. Trabalhador, vota Psy. O Victis, foi pra te analisar. Você não parava de seguir? Parava de correr, na verdade? Vota Psy. Perdemos, galera, porque... Ah, mano. Tiramos um glutão. Ah, neutro. Ah, não, tiramos um impostor, galera. Nossa, agora... Agora deu mal. Vou analisar o crew, mano. Cara, e agora, mano? Vamos lá, crew. Vamos lá fazer, crew. Vamos. Vem, crew. Tá, tô analisando ele. É capaz dele me matar, se liga. Oxi! Caramba, o crew matou três, mano! O crew é bom demais, mano. Vai, aperta o botão. Isso. Cara, o crew era impostor. E caiu, sei lá. Agora é o Aviv, né? Agora é o Aviv, né? GG. Caramba, mano, GG. Mas não pro trabalhador, coitado. Tem neutro, né? Sim. Aviv é o neutro. Bora, galera, a função funcionou, analisador. Eu achei que tava bugado de novo, porque dava dano zero em todas. Mas foi só colocar ali no crew que mostrou três abates, mano, caramba. É o Hanson, com certeza, trabalhador mobile. Com certeza é o trabalhador mobile, né? Ô, DF6, galera, vamos nessa, o trabalhador, o voto dele não importa, né? Não é possível que ele vai skipar. Menos, né? Bora, foi jetado e ganhamos, galera, vitória dos tripulantes aqui. E vamos pra mais uma. E bora mais uma de analisador aqui, galera. Seremos o quê? Analisador.
E vamos nessa, tripulante contra 3 impostores e um neutro, mano. Tem 13 jogadores, galera. Era pra ter 15, mas como eu chamei de manhã, a sala tá como? Ó, flopada, né? Então é triste pro Rage, né? É triste. Então se você quiser participar, ter chance... Mano, tem chance pra todo mundo, tá? É só você entrar no meu Discord e ter o Among Us. Não precisa nem baixar nada. É só ter Discord e Among Us, cara. Aí é só colocar o código lá que você entra, entendeu? E eu vou morrer. Nossa senhora, mano. É sempre assim, né? Reportam o que eu quis dizer. Desisto, quitei. Se quitar é cringe. Deixa nós votar em você primeiro. Aí depois você quita. Xcarlin fez chaves? Ih, eu acho que não tem chaves não, hein? Explica isso aí, Xcarlin. Provavelmente palhaço? O problema pra mim é provavelmente impostor, mano. Fiz nada. Aqui é crew, né? Será que é crew mesmo? Vou votar, mano. Vou votar. Votei, crew. Só por votar mesmo, galera. Adoro votar só por votar, né? Bora. Tiramos? Tiramos. Ele era apostador, mano. Ele podia apostar, né? Ele sabia que ia ser jetado? No mínimo, apostaria em alguém ali só pra arriscar, né? Bora. Eu nem faço task, mano. Colocar no vermelho, galera. Bora. Ele tá demorando na task. Quem que demora nessa task, né, batata doce? Zero abate, zero... Ele é engenheiro, base dele, né? Função base engenheiro, entendi. Beleza? Mano, tô achando que o... Como é que fala? Que o Godus usa duto também. Ou não, né? Porque ele saiu daquela sala que tem um duto, mas também tem uma task de gasolina, né? E ele voltou pra mesma task, mano. Vamos ver se ele é tripulante mesmo. Ué? Ah, Godus, é muito, mano... Vacilou, hein? Vacilou, hein? Olha lá. Bora, bora. Cientista. Beleza. Tripulante, galera. Beleza. Caramba, mano. Só os caras tripulantes que eu coloco, né? Beleza. Seguir agora o Xcarlin, porque, né? Ou o Avive, né? Que é meio melhor. Porque o Avive aqui, ó. Ele é careca. Então já pode ficar suspeitando dele já. Mano, o que que você é, cara? Zero abates. Beleza. Cientista. Mano, eu só acho os caras que é tripulante agora. Selfie. Selfie, não. Se for a Vive, não. Selfie. Golds, Golds. Quem matou? Não é possível. Não é possível, Golds. Seu idiota. Ah, não, mano. Não, né? E, mano, falaram meta. Não, não é possível que mataram na... Mano, foi um metamorfo. Meu Deus, cara. Meu Deus, cara. O roxo era tripulante confirmado, mano. E tu faz isso? Não é possível. Ah, mano, pelo menos eu sei que o Golds era tripulante. Bom, o Golds é outro tripulante. Então confio nele. Calma-se, calma-se. Ele tá precipitado. Calma, mano. E olha que ele é VIP, mano. Meu Deus do céu, mano. Acabou, fim do canal, gente. Fim do canal. Tiraram outro tripulante, mano. Biólogo. Tiraram um biólogo, cara. Dois impostores, mano. A gente consegue, cara. Vou colocar no... Quem, mano? Batata doce de novo? Não, né? Xcarlin, né? Pode colocar no Xcarlin, galera. Bora, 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 bora. Sai daqui, ô. Eu sei que você... Meu Deus, mano. Que ódio, cara. Ó, coloquei no Xcarlin, eu acho, hein. Ó, Xcarlin, Xcarlin. Que cara cor... Cara, Xcarlin vai morrer, mano. Eu vou fazer ele votar nele. Metamorfo. Metamorfo. Ele vai querer me matar, vai querer me matar. Xcarlin metamorfo. Pode votar, pode votar. Xcarlin meta. Safadão. Votei já, isso aí, assim que eu gosto, assim que eu gosto. Oxi. Ele metamorfou ali no meio, pô. Golds é um animal. Do nada, Rage, sim. Do nada. Bora, galera, botei Xcarlin. Então antes de tirar o Xcarlin, mentira, eu era ninja. Oxi, oxi. E do Rage palhaço pior do jogo? Minha função não funciona? Será? O meta butou. Não, o meta butou, gente. Não, então eu vou te matar aqui, então. Vamos ver se era mesmo. Matei ele, galera. Vamos acelerar o processo. Vamos ver, então. Tô achando que eu acredito porque eu coloquei a função de ninja, sabe? GG, ele era ninja mesmo. Já tirei, galera. É isso. Vitória dos tripulantes. Mano, esse sinalizador aqui é muito roubado, tá? Na minha opinião, no máximo, ele teria que ter usado 3 vezes isso aí, mano. Mas enfim, galera. Espero que gostaram desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like. Se você não gostou, deixe seu like. E é isso, se inscreva para mais vídeos, espero vocês na próxima. Muito obrigado, um abraço do Rage e falou!